Quase 200 campeões. Quem será o campeão que se destaca mais entre todos esses? Essa é a nova série do canal, Quem Vence. Olá pessoal que segue meu canal. Hoje veremos quem se destaca mais entre Darius e Garen. Mas diferente do vídeo anterior, iremos apenas analisar os quesitos pela lore dos personagens, seguindo as sugestões de vocês. O que separa os fortes dos fracos? Os predadores das presas. Medo. Predadores farejam medo. E se afastam quando não o sentem. A mão de Noxus, Darius, tem uma característica bem específica: não sentir medo. Não há símbolo maior do poder noxiano que Darius, o guerreiro mais temido e experiente da nação. Darius, desde criança, teve que proteger o seu irmão mais novo, e a si mesmo, para se manterem vivos. Darius é conhecido como nunca recuar, dando cada gota de sangue por sua nação. Um poder inigualável! Garen, o poder de Demacia. Garen, um guerreiro demaciano que devotou sua vida a defender o seu reino e seus ideais. Com a sua armadura e resistência à magia e espada montante, Garen arrisca a vida pela sua nação e seus soldados. Darius, pode começar a reclamar! O problema dessa batalha é que Garen possui uma lore atualizada e com dois contos. Além de outras histórias paralelas que Garen participa, como a antiga história que ele enfrentou Urgoth e o partiu ao meio. Nos contos de Garen, ele enfrenta feras demoníacas, que demonstram muito a sua resistência e suas habilidades em combate. Mesmo Darius não possuindo contos para ajudar na batalha, podemos usar como referência essas histórias de Garen, porque nelas, praticamente, ele usa as habilidades que existem no League of Legends de um jeito mais dramatizado. Então, as skills de Darius serão o principal ponto para analisarmos muitas coisas, junto com a lore. Primeiro quesito a ser analisado é a agilidade de ambos. Garen e Darius são muito lerdos. Podemos perceber isso em suas animações. Mesmo Garen tendo uma investida rápida, que é uma das suas habilidades, que ele até usa em suas lores, ele fica empatado com Darius, pois Darius também tem uma investida, que é a sua ultimate.
Então, tecnicamente, temos um empate na agilidade, com Garen dando investidas próximas mais rápidas que Darius, e Darius podendo dar investidas de muito mais longe. Agora chegamos em um ponto que os dois se destacam muito. Agora iremos ver a capacidade de ambos de aguentar as batalhas, o tanto que eles aguentam apanhar, ou o tanto de tempo que eles aguentam ficar em combate. A resistência de ambos será medida agora. Essa é uma das maiores demonstrações de resistência de Darius. E olha que ele não tem nenhuma habilidade para isso. Seus acessórios e armaduras são normais. Nada que o ajude a ser mais forte nesse quesito. A resistência de Darius é algo natural. E é demonstrado até mesmo em sua lore, que demonstra que Darius participa de batalhas sequentes sem se cansar. Já Garen possui uma armadura mágica que o protege de magia, além também de ser capaz de ficar muito tempo em batalhas, se recuperando muito rápido. Mesmo assim, essa resistência de Garen tem um ponto fraco, que são ataques físicos. Garen é mais fraco contra ataques físicos, porém ele utiliza de sua coragem para continuar a batalhar até o último bater de seu coração. Mas como estamos analisando a batalha direta entre os dois, Darius leva a melhor. Fisicamente, Darius é muito mais resistente. Além da armadura de Garen não servir para nada contra Darius, pois ele não usa magia. Então nessa, quem levou a melhor foi Darius. Testemunhe a verdadeira força! Na inteligência, Garen se destaca muito facilmente, pois ele é de Demacia e é da mesma família de Lux, a Crow Guard. Mesmo que a educação de Garen foi feita para ele ser um soldado totalmente fiel a Demacia e ao seu povo, ele teve uma boa educação quando criança, igual Lux. Nisso, infelizmente, não tem como nem comparar com Darius. Ele teve que cuidar do seu irmão Draven quando pequeno e teve que arriscar a sua vida para sobreviver. Ele nunca teve apoio de família nem ninguém. As suas ações são baseadas em seus instintos. E isso fica até claro no seguinte trecho da lore dele. O capitão de Darius ordenou que suas tropas recuassem, mas Darius recusou a aceitar tal ato de covardia. Saindo da formação, Darius avançou em direção ao capitão e o decapitou com um golpe de seu gigante machado. Darius é muito inferior a Garen nesse sentido, porém Darius segue ordens de Swain, que é alguém muito inteligente. Se Swain interferisse na batalha entre os dois, dando ordens de planejamento para Darius, ele simplesmente ganharia. Mas como a batalha é só apenas entre os dois, Garen leva essa. Estenda a mão de Noxus e volte sem ela! No quesito de força, Garen parece ter os seus ataques pesados e precisos, além da sua espada que possui um grande poder. As suas lores também descrevem aquele ataque que ele começa a rodar. Porém, mesmo assim, a força de Garen não se compara à força de Darius. Nesse ataque de Darius, ele simplesmente perfura o escudo de Aurora de Leona. Mesmo que Garen seja capaz de fazer o mesmo, se ambos se encontrassem na mesma situação, Darius levaria a melhor com essa sua habilidade. Então, para mim, o veredito final é que Darius venceria Garen em um confronto direto. Como a armadura de Garen não serve para nada contra Darius, quebrou um dos principais focos do Garen, que é ser muito resistente. E ao contrário do Garen, Darius é um pouco mais forte. Então isso deixou Darius em total vantagem. Falem aí nos comentários qual será o próximo quem vence. Compartilhe o vídeo com os amigos. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Veja as vezes a reprodução quem vence.
ou Teorias Antigas, que é duas novas séries aqui no canal. Até a próxima, pessoal, de todos os dias, às 11 horas da manhã.